A sequestraram. Essa é a única razão por eu estar nesta zona rural da Europa. Eu gostaria de saber se o senhor reconhece a garota dessa foto. Lárgate, cabrón! Eu mandei parar! Em breve você verá que não poderá resistir a esse poder intoxicante. Fica longe! Eu recebi ordens do presidente para resgatar você. O quê? O que a gente vai fazer, Leon? Ok. Vamos jogar. A única razão de eu aceitar essa missão foi me aproximar do meu objetivo. Não importa o que aconteça, não posso deixar ninguém descobrir. Claro, se esconder nas sombras não faz meu estilo. Terei de me revelar para ele e dar conselhos de vez em quando. Sim, mas ninguém lembrou de estender meu tapete vermelho. Os moradores daí estão sendo controlados. Eles atacam qualquer intruso imediatamente. Toque o sino da igreja. Vai deixá-los quietinhos por um tempo. Parece que são meninas e meninos obedientes. Infelizmente, tempo é um privilégio que nós não temos. Consiga o máximo de informações que puder e acabe logo com esse pequeno passeio. Leon. ¡Detrás de ti, imbécil! ¡Bloquea el paso! Bem-vindo! Tem uma seleção de coisas boas à venda, estranho. O que vai vender? Isso é tudo? O que vai comprar? Dinheiro insuficiente. Dinheiro insuficiente. Estranho. Dinheiro insuficiente. Isso é... Valeu. Volte qualquer hora. Os buenos pela pedazos! ¡Allí está! La campana. Es hora de rezar. Tenemos que irnos. Lord Sadler. Pra onde foi todo mundo? Pro bingo? Isso é o que sei até agora. O culto de Osmund Sadler é conhecido como Los Iluminados. Eles ressuscitaram algum tipo de organismo parasítico que chamam de Las Plagas. Certamente é tudo que minha organização sabe, apesar de que as atividades secretas de Sadler merecem uma investigação. A família Salazar, castelãos por gerações, possuem a habilidade de controlar Las Plagas. A hipótese da organização é que uma frequência única de ondas sonoras, sentida apenas pelos parasitas, é usada para controlá-los. O mesmo princípio utilizado em apitos para cães. Isso foi deduzido através da análise da amostra de tecido que obtivemos. O tecido contém um órgão presumidamente responsável por detectar ondas sonoras. Eu vi membros do culto carregando cetros cerimoniais. E me pergunto se eles emitem esses sons. É claro que isso é puramente teórico. A organização precisa de amostras do parasita para confirmar ou refutar estas teorias. Esse é o principal objetivo da minha missão, e a única forma de provar minha lealdade à organização. Os primeiros movimentos desse jogo de xadrez foram feitos. Não há como voltar atrás. O pesquisador que infiltramos foi descoberto pelos Iluminados. Você deve estar falando daquele espanhol vagabundo. Então onde ele está agora? Está sendo mantido em cativeiro numa casa abandonada no nordeste da vila. Não podemos deixá-lo morrer até que ele recupere a amostra. Não precisa me lembrar. Luis Sera. E eu pensava que eu é que dava trabalho. Bem-vindo! Tem uma seleção de coisas boas, o que vai vender? Isso é tudo? Isso é tudo? Isso é tudo? Valeu. O que vai comprar? Isso é tudo? Valeu. Dinheiro insuficiente. Dinheiro insuficiente. Volte qualquer hora. ¡Un forastero! ¡Forastero! ¡Un forastero! ¡Puedes correr! ¡No puedes esconder! ¡Agárrenlo! ¡Cógelo! ¡Te voy a hacer! ¡Ah! Imbécil! atrás de ti, imbécil! matar! Você filho de puta! Mas lembre-se, se você se tornar um incômodo para essa vila, sofrerá severas consequências. Bem-vindo! Tem uma seleção de coisas boas o que vai vender. Isso é tudo? Ah, isso é tudo? Vale. O que vai comprar? Isso é tudo? Valeu. O que vai comprar? Isso é tudo? Volte qualquer hora. Corre para pedaços! ¡Voy a romper a pedazos! ¡Basta, hijo de puta! Eu esqueci uma coisa. Vocês vão na frente. Luis. Olá, senhores. Se teria fogo e alguns cigarros para fazer o meu dia? Cadê a amostra? Ok, a gente pula as preliminares. Na verdade, eu estava indo pegá-la agora mesmo. Cadê o amor, baby? Parece divertido. Apenas anda logo. Ok, dama. Mas onde você fica em tudo isso? Para qual grupo você está trabalhando? Tem coisas no mundo que é melhor não saber. Essa é uma delas. Certo. Não custa nada tentar. Não me importa quem você é, desde que você se encarregue do pele dos seus amigos religiosos. De todas as pessoas envolvidas nisso, Luis Sera tem as menores conexões. Ele não trabalha para nenhuma organização, prefere fazer as coisas sozinho. Fui eu quem contou à organização sobre sua importância. Fiz isso porque gosto dele. Sua história retrata um entusiasmo que eu já tive. Foi uma jogada de sorte eu ter interceptado seu e-mail pedindo ajuda. Parece que ele não confia na polícia, então ele enviou um e-mail para um antigo colega. Deve ter pensado que seu amigo ainda estava vivo. De qualquer forma, foi assim que eu o encontrei. Aparentemente, ele está conduzindo sua própria investigação do culto enquanto pesquisa sobre Las Plagas. Um cientista brilhante. Ele acumulou uma porção de dados e juntou tudo. Deve ser por isso que Sadler o contratou. Uma pena que a curiosidade de Sera levantou suspeitas. Quando contei quem eu era, ele praticamente implorou para ser levado preso. Precisava de proteção. Ele disse, não gosto das plagas ou esse culto estúpido. Quero sair disso, quero paz e silêncio de novo. Eu ordenei que ele me trouxesse um espécime de plaga mestre. Uma amostra como evidência. Parece que ele é um dos poucos em que Sadler confia de verdade. Rastreá-lo e pôr minhas mãos na amostra não deve ser difícil. Porém, eu duvido que o culto vai pegar leve com a fuga dele. Vou ter que cuidar disso de perto se eu quiser que as coisas deem certo. Ponha as mãos onde eu possa ver. Foi mal, mas não é muito meu estilo seguir ordens de uma dama. Mãos pra cima, agora. Só um conselho, da próxima vez tente uma faca. Elas são muito mais efetivas. Leon. Há quanto tempo? Ada. Então é verdade. Verdade? Sobre o quê? Você trabalhando com o Wesker. Vejo que você fez seu dever de casa. Por quê, Ada? Por que se importa? Por que você está aqui? Por que aparecer assim? Te vejo por aí. Ada! Luiz conseguiu a amostra. Ele está esperando no castelo. Vai encontrá-lo imediatamente. Entendido. E aquele capacho do governo americano, Leon... Se você por acaso encontrá-lo, acabe com ele. Não podemos deixá-lo interferir nos nossos planos. Ele não faz ideia do que se passa. Não é nada com que devamos nos preocupar. Ele é um sobrevivente da Raccoon City. Nosso objetivo é conseguir a amostra. Elimine-o. Leon... Bem-vindo! Tem uma seleção de coisas o que vai vender. Isso é tudo? Isso é tudo? O que vai comprar? Dinheiro insuficiente. Estranho. Dinheiro insuficiente. Estranho. Volte qualquer hora. Mata-no! Morirás viver. Mátalo! Mátalo! Allí están. Allí están. Mátalo! Bem-vindo! Tem uma seleção de coisas o que vai vender. O que vai comprar? Isso é tudo? Isso é tudo. Valeu. Dinheiro insuficiente. Destrói. O que vai vender? Isso é tudo. Valeu. Volte qualquer hora. Leon, desculpe, não posso ser vista com você. Mata-no! Mátalo! Leon! Achei! Luis! Agora que eu tenho a amostra, você não serve para mais nada. Sadler! Meu garoto, Salazar, fará com que você tenha o mesmo destino. Aguenta firme, Luis. Eu sou um pesquisador, contratado por Sadler. Ele descobriu quem eu era. Não fale. Toma. Isso deve conter o crescimento do parasita. A amostra. Sadler pegou. Você tem que recuperá-la. Luis! Encontrei o Luis. Infelizmente, um pouco tarde. Você recuperou a amostra? Não. Está com Sadler. Haverá outra oportunidade. Teve alguma chance de eliminar Leon? Ainda não. Neste caso, talvez possamos aproveitar dessa pequena sorte dele. Tirar vantagem da distração que ele está causando a Sadler e seus seguidores e recuperar a amostra. Jack Krauser foi assunto de um longo estudo e pesquisa pela organização. Suas habilidades e personalidade foram testadas dentro e fora do campo de batalha. Se ele não fosse o melhor, se tornaria uma responsabilidade que deixaria o resto de nós em perigo. Minha conclusão? É um ótimo soldado. Nada mais, nada menos. Enquanto ele for bem recompensado, não deve nos causar problemas. Se ele começar a ficar agitado, posso cuidar dele. Eu estudei seu estilo de combate e posso lidar com aquele braço se for necessário. Krauser responde direto a Wesker, e foi Wesker que decidiu que Krauser fosse enviado para espiar o culto. Ele também decidiu me enviar junto. Me pergunto se não foi para ficar de olho em Krauser. Sem dúvidas, Krauser já caiu na tentação das plagas e o poder que elas representam. Isso pode trazer consequências desastrosas para a organização. Em certo nível, entretanto, isso pode ser um desenvolvimento necessário, já que seu papel é acabar com essa farsa. Dito isso, o palco e seus atores irão entrar todos em colapso no final. Azar o dele. Mas ele vai levar a culpa no final e se dar mal no lugar de todos nós. Por isso, tenho que garantir que as coisas sigam exatamente como estão. Alguma novidade sobre o nosso amigo Leon? Ele não está facilitando. E a amostra? Sadler pegou. Parece que ele desconfia do nosso trato. Perfeito. Vamos deixar as coisas mais claras aqui. Eu não confio em você e somente no Wesker. Se você tentar alguma gracinha, eu te mato. É mesmo? Sabe, eu conheci Wesker muito antes de você. Isso é o que veremos. É, veremos. Assim que resgatar Ashley, o trabalho dele acaba. Ele não vai mais ser um problema. Não, estou deixando Leon para o Talvez você tenha esquecido, Wesker, mas eu nem sempre jogo com suas regras. Bem-vindo! Tem uma seleção de coisas o que vai vender. O que vai comprar? Volte qualquer hora. Corredor! por ele! Bem-vindo! Tem uma seleção de coisas que vai vender. Isso é tudo? O que vai comprar? Isso é... Volte qualquer hora. Tudo pela Umbrella. Umbrella? Quase falei demais. Acabou a conversa. Morra, parceiro! Eita! Olha se não é a vadia de vermelho. Parece que estamos em maior número aqui. Você pode prolongar a sua vida, mas isso não significa que irá escapar da sua morte inevitável. Vocês já se conheciam? Mais ou menos. Será que não está na hora de você me contar o porquê está aqui? Talvez em outra hora. Leon S. Kennedy. Talvez a parte mais essencial dessa missão. Essa história não seria completa sem ele e suas habilidades formidáveis de sobrevivência. Ele tem o que é preciso para sobreviver a perigos terríveis. Já o vi fazer antes. E ele melhorou desde então. Praticamente um gênio, ele tem táticas e sabe utilizá-las. Além disso, seu trabalho como agente do governo o fortaleceu. Vou trabalhar nos bastidores para fazê-lo pensar que é o personagem principal aqui. Apesar de ser ingenuidade minha pensar que isso será fácil. Considerando o envolvimento de Sadler e Krauser, a possibilidade de problemas inesperados existe. Mas preciso dele no papel secundário para atingir meus objetivos. Farei o necessário para mantê-lo em seu lugar e fazer isso tudo correr bem. Claro, o seu papel nem existia até alguns meses atrás. Naquele momento, meu papel era bem mais simples também. Mas isso foi antes da filha do presidente ser sequestrada e Leon enviado sozinho para encontrá-la. Pensa na revisão enorme no roteiro. Não acho que eu tenha que me preocupar. Leon já passou por situações piores e sempre saiu ileso. Sua sorte constante é parte do motivo pelo qual eu tenho a absoluta e inabalável fé na minha visão do que está guardado para ele. Krauser está morto. É mesmo? Ah, Leon não morre fácil. Tudo bem, podemos usá-lo para dar um fim em Sadler. Vamos deixá-los dudar. Nenhum dos dois sairá ileso. Mais fácil falar do que fazer. De qualquer forma, acabe com o que sobrar deles quando a luta terminar. Não se esqueça quem está no comando. Não podemos deixar nenhum deles viverem para ver o sol nascer. Nosso objetivo é conseguir a amostra. Elimine qualquer coisa que possa interferir em nossos planos. seleção de o que vai vender. Isso é tudo? O que vai comprar? Isso é tudo estranho. Valeu. Dinheiro insuficiente. Estranho. Volte. Leon, você está bem? Tô. Desculpa, Ada. Temos que tirar esse parasita do seu corpo. Mas primeiro eu tenho que salvar a Ashley. Tá bom. Vamos nos separar. Bem-vindo! Tem uma seleção de coisas boas à venda, estranho. O que vai vender? Isso é tudo. O que vai comprar? Isso é tudo. Valeu. Isso é. Valeu. Dinheiro insuficiente. Volte qualquer hora. Krauser, me desculpa. Me precipitei ao relatar que você estava morto ao Wesker. Pensa só na papelada que eu teria que preencher se você aparecesse vivo. coisa enorme você tem aí. Mas eu não gosto quando os homens dificultam.